espelho, como o beacon, deve ser uma saída. Por que minha memória não podia fazer portas normais? Lá vamos nós de novo. Pro espelho. Esse é o lugar certo? Mas o quê? Porra é essa? Esse é um dos caras da equipe de busca. Baker. O líder da equipe. Uma bala. Direto na cabeça. Sádico. Quem fez isso deve ter se divertido. Alguém tentou bloquear a saída. Ou a entrada. Alô? Merda! Mas quem era?
O que foi isso? Merda! Quem era esse? Como membro da equipe de busca. Tenho que conseguir sair daqui. Credo. Porra, é essa? Caralho!
Merda! Tô preso aqui. Ou talvez não. Cacete! Que merda é aquela? Tô escutando ela. Ah, só pode ser brincadeira. Não, não. Tá legal. Que porra tá rolando aqui? E agora, onde é que eu tô? Onde você estava quando eu precisei de você? Talvez esse seja o lugar certo. Lily, espero que esteja aqui. No que eu fui me meter? Kidman. Perdemos você. Eu não sei. Mas com toda certeza não era uma cidadezinha pitoresca. Tem uma coisa bem ruim acontecendo aqui, Kidman. Baker morreu. Tem um assassino à solta por aqui, fazendo coisas que são... É como Beacon, tudo de novo. Em que merda você me meteu? Eu não sei. Estamos sem saber. Baker era o líder da equipe. Se ele morreu, não é um bom sinal pro resto deles. Continue investigando. Quanto mais informações coletar, mais vou poder te ajudar. É. Claro. Oh. Pobre coitado. Deixado aqui para apodrecer. Não se preocupe, Sebastian. É só uma cidadezinha pacata. É. Pacata demais. Precisa comer pele, osso. Coma. Precisa Oi. Comer. Ei! Não tem como ela não ter me ouvido. Melhor verificar. Oi.
precisa comer. Vai, come. Pele, osso, coma. Precisa comer. Limpe o prato. Precisa comer. Pele, osso. Eu disse coma! Pronto. Não chore. Eu tô fazendo o melhor pra você. Mas o que é isso? Merda! Porra! Kidman.